amargo como a vida. Grandes poetas, grandes pensadores, quem for, quem são. A vida para mim só teve duas moedas e um valor, ou uma moeda e dois valores. É estranho pensar, é estranho analisar. Estou sozinho, nefasto dos meus sentimentos, da proeza da minha dignidade e da certeza de que meus pensamentos são apenas nuvens passageiras. Eu cogito, tu cogitas, ele cogita. Caetano, Gil, Gal. Bons tempos foram naquela escola em que estudávamos na Bahia. Quando eu pinchava aqueles muros com a minha caneta, que falhava ao meio-dia, era estranho pensar que um dia eu chegaria, envelheceria, talvez morreria ou morrerei. Aqueles cabelos lindos, moreno, foi embora. Tropicália era minha sentença. Eu sou como eu sou, pronome. Pessoal intransferível. Do homem que iniciei, ó grande céu, na medida do impossível, eu sou como eu sou. Agora, sem grandes segredos dantes, sem grandes secretos dentes, eu sou como eu sou. Nesta hora, desferrolhado, indecente, desferrolhado, indecente. Gilberto Gil, que nego lindo, que proeza no seu olhar, na sua juventude bela e sorridente, como Gal Costa. Divino e maravilhoso, como Carcará de Maria Bethânia. Eu sou como eu sou. Três pontos. Eu vivo tranquilamente, esperando a hora do meu fim. Acho que eu hei de escrever esse poema. O poema é a vida, o futuro nos traz a volta de que já foi, a volta de quem ainda virá. É estranho chegar e partir ao mesmo tempo. Sinto saudade. Eu sinto saudade. Eu escrevi e eu escreverei. Hei de ver, hei de conotar, hei de pensar, hei de ser vidente, hei de ser sorridente, mas nem a morte vem me visitar. E dizia para Tom Zé: Tom Zé, tome cuidado, estamos em São Paulo, cara. Eles estão atrás de nós. Ele sorria para mim. Eles quem, Torquato? Eu sou um anjo torto mesmo. Eu sou um anjo torto. Belo é pensar que o prudente, o imprudente, me faz falta. É. O meu fim, eu deixei de ser. O meu começo, eu nunca fui. Os meus amores, a minha crescente e decadente sorte.
O meu poema, transcrito, escrito e visto no espelho da vida, das horas que transcendem ao meio-dia. A vida termina sempre à meia-noite. A vida não faz de conta. Às vezes você sorri, às vezes você chora. Me disseram um dia que amar é para os fracos. Sofrer é para os fortes. O que eu já sofri? Quem sou eu? O Nosferatu brasileiro? Ou uma terra em transe de Glauber Rocha? Esse sim era terra em transe. Ou parangolê de Oiticica? Fato é que eu sou o que eu sou. Um vidente que procura viver tranquilamente até a hora do meu fim. Acho que esse é o fim. Eu sou como eu sou. Existimos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina, tampouco tu vas-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria viverá tão fina. E eramos, olhamos-nos intacta retina. A cajuína cristalina em Teresina. Existimos. Que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina, tampouco tu vas-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria viverá tão fina. Fico. Não consigo acompanhar a marcha do progresso da minha mulher. Ou sou uma grande múmia que só pensa em múmias mesmas vivas e lindas feita minha mulher na sua louca disparada para o progresso. Tenho saudades como os cariocas do tempo em que eu me sentia e achava que era um guia de cegos. Depois começaram a ver. E enquanto me contorcia de dores, o cacho das bananas caíam. De modo que fico sossegado por aqui mesmo enquanto dure. Ana é uma santa, de véu e grinalda, com um encapotado do lado. Não acredito em amor de múmias, e é por isso que eu fico e vou ficando por causa deste amor. Pra mim chega, vocês aí, peço o favor de não sacudirem demais meu filho Thiago. Ele pode acordar. Ele pode acordar. Eu não vou acordar. Pra onde eu vou, tu não irás. Não sinta saudades, porque eu não vou voltar. Não me mande carta, porque lá não poderei receber. Apenas lembre de mim. Lembre, porque um dia eu serei lembrado. Um dia chegará.
A velhice é para todos. Para mim não foi. É luxo ser. E era o sol e a luz intacta, retina, a cajuína cristalina, Teresina.